Bom, a reforma trabalhista, ela foi um golpe para a classe trabalhadora, um projeto de destituição dos direitos sociais e um projeto de expansão do capitalismo, né, no Brasil. E o impacto da reforma trabalhista foi a exposição à hipervulnerabilização das classes mais abastadas, a classe trabalhadora, e todo o impacto econômico também de desigualdade, né, ao aumento da desigualdade no país. Bom, a importância hoje do seminário do MAT, do Congresso do MAT, é expor nós, enquanto advogados e advogadas trabalhistas, a nossa posição frente ao golpe e toda a destituição do direito do trabalho no Brasil. Eu acho a revogação da reforma trabalhista é uma medida necessária para a gente voltar a ter a garantia de que o trabalhador, que é a base de sustentação do país, promova-se e consiga viver na sociedade hoje. Hoje, conforme até nas cartilhas aí que está sendo divulgada pelo MAT, a gente percebe que, diante dessa inflação galopante, esse desgoverno que temos no Brasil, o trabalhador não consegue mais se alimentar. Ele não sabe se ele vai para o trabalho ou se ele paga a comida para as crianças dele. Então, a revogação do direito trabalhista, além de garantir um mínimo existencial para o trabalhador, afastando a escravidão que perpetuou por muito tempo no Brasil, voltando a garantir o mínimo da dignidade humana, vai garantir com que o trabalhador ele consiga subsistir e sobreviver a esse modelo capitalista que é imposto hoje diante do golpe que foi perpetrado a partir de 2016 com a destituição da nossa presidenta Dilma. Eu gostaria, na verdade, de parabenizar o MAT por esse evento maravilhoso que está sendo esse quinto congresso. A organização está incrível, as palestras e os painéis estão maravilhosos. Muito importante na divulgação do que está acontecendo no Brasil, de fato, não aquilo que a grande mídia perpetua aí em sociedade. E a importância disso para que nós tenhamos consciência do que está acontecendo para a gente mudar. Tem um advogado muito famoso que ele fala que quem constrói jurisprudência no Brasil não é os tribunais. Quem constrói jurisprudência é o advogado, que desenvolve teses, que busca meios para ir contra essa corrente golpista que está sendo imposta. Então, a importância do Congresso, a importância do MAT é exatamente isso, é de mostrar para o advogado a importância do advogado para ir contra essa corrente que está imposta hoje. Bom, a gente vive em tempos difíceis hoje, com a grande polarização que a gente teve. A gente vive realmente em tempos esquisitos, com o fascismo batendo na nossa porta e a qualquer momento. Então, o processo eleitoral nosso é muito importante a gente trazer as pautas que garantem direitos sociais para a discussão, a gente pautar essa discussão, trazer os direitos sociais e tentar dar uma retomada na nossa democracia, né? Dar uma guinada nesses tempos de retrocesso que a gente passou aí nos últimos anos. Bom, gostaria de parabenizar o MAT, um evento incrível que está sendo hoje, muito importante, a união dos advogados trabalhistas na discussão e na imposição de pautas tão importantes para os direitos sociais e para a defesa da classe trabalhadora no modo geral.